Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 13 de abril, quinta-feira, oitava de Páscoa. Já vou desejar Feliz Páscoa, porque ontem eu já vi que eu esqueci de desejar Feliz Páscoa. E 8 dias nós celebramos a Páscoa, tá? 8 dias que nós podemos ali dizer Feliz Páscoa, porque essa é a grande alegria que nós temos. Eu vos anuncio uma grande alegria, né? O Cristo Salvador está vivo, Ele ressuscitou. Então vamos lá. O Evangelho de hoje é de São Lucas, capítulo 24, versículos de 35 a 48. Naquele tempo, os discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: "A paz esteja convosco." Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: "Por que estáis preocupados e por que tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés. Sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estáis vendo o que eu tenho." E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas eles ainda não podiam acreditar porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: "Tendes aqui alguma coisa para comer?" Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: "São estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos." Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras e lhes disse: "Assim está escrito: o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então aqui nós estamos diante dessa passagem, né? Jesus havia ali repartido o pão com os discípulos de Emaús, ali naquele momento de refeição. Foi quando os olhos, né, deles se abriram e eles conseguiram reconhecer Jesus no partir o pão. Eles voltam, contam a experiência deles para os outros discípulos. Jesus aparece, né? E eu fiquei pensando, ótimo, né? Se até então eles poderiam não ser interpretados como, né, dizendo a verdade, Jesus aparece. Mas ali eles ficam assustados porque eles pensam que estão vendo um fantasma. É tão interessante esses passos, porque para mim, eu faço uma leitura do quão difícil é para nós cristãos conseguirmos entender a ressurreição. Do quão difícil é para nós cristãos conseguirmos entender esta realidade. Então, sempre ali a gente vai pensar algo que não é aquilo. Então, viu Jesus, pensou que era o jardineiro, os anjos estavam ali, eles não conseguiram enxergar, Jesus estava ali, eles achavam que era, né, um itinerante, né? Então, assim, é essa dificuldade mesmo de poder enxergar, de poder entender esta realidade que não deixa de ser complexa. Ah, padre, às vezes eu prefiro acreditar na reencarnação, né? Às vezes eu acredito, para mim eu não consigo acreditar que existe ressurreição, morreu, acabou. Tem gente que é assim, né? Tem muitas pessoas que confundem essa realidade de Jesus voltar, né, como essa realidade da reencarnação. E o que nós estamos enxergando e vendo aqui?
Jesus, ele se apresenta novamente, porque ele se coloca vivo no meio deles, mostra o corpo, né? É uma ressurreição ali, onde tem o próprio corpo, né? A nossa ressurreição do corpo será no final, né? Mas a nossa ressurreição é a ressurreição da alma, entende? Então, é podermos ter esse momento de voltar para o céu. Lógico que nós temos todo o cuidado com o corpo, porque o corpo foi o local onde nós habitamos, né? A nossa alma habita o nosso corpo, né? Então, ali existe todo o cuidado, todo o respeito. Ainda víamos essa semana, nessa, essa sepultura que é feita, esse sepulcro, esse visitar o sepulcro, entendendo que ali só tem o depósito dos restos mortais, né? Não tem a pessoa está viva em outro lugar. No entanto, Jesus não ficou ali, né, aparecendo no sepulcro, né? Eu fiquei pensando nisso também, né? Então, viram ali no sepulcro, mas Jesus já estava ali em outro lugar, mostrando, ó, estou vivo e vou estar junto de vocês. Eu estou vivo. E aí o que acontece? Novamente Jesus tem que abrir a inteligência deles, mostrar para eles que era preciso que cumprisse tudo o que está escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos, né? Era Jesus, ele vai explicar para eles, olha, o que está acontecendo é que vocês não prestaram muita atenção. Vocês não prestaram muito atenção, mas é tudo aquilo que já foi falado. Olha, não foi falado que o Cristo sofrerá, ressuscitará dos mortos ao terceiro dia? Pronto! Qual a dificuldade de entender isso? Né? Qual a dificuldade de entender isso? Só que para quê? E aí ele fala, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações. Aí eu entendo uma coisa, que não o evento ressurreição de Jesus, a realidade da ressurreição de Jesus, não é somente para Jesus ressuscitar, não. Mas é para eu entender que em Jesus eu preciso, então, me converter, em Jesus eu preciso pedir perdão dos meus pecados, em Jesus eu preciso viver uma nova vida. Sabe? Esse Deus que se fez homem e habitou entre nós, ele habitou entre nós para ser modelo na minha vida, de como eu devo ser e agir como cristão. Ele é meu modelo. Ele é o modelo de agir. Então, aqui, Jesus já está apresentando o quê? Ó, pronto, já apareci, vocês já me viram, agora vão trabalhar. Vão anunciar o reino. Vão, né, pregar a conversão. Vão ali ajudar essas pessoas a se converterem, a pedir perdão dos seus pecados e a assumir uma nova vida. E essa nova vida como cristão, um outro Cristo, né? O Cristo agora habita em mim, eu sou morada de Cristo. Então que essa pós, né, pós-Semana Santa seja também esse momento de entrar a minha missão, né? Então, eu busquei a Deus, eu vim até Deus, eu vivi essa Semana Santa, eu fui agraciado, ou fui curado, eu fui liberto de algo, mas agora, então, eu preciso anunciar em nome de Jesus, né? Eu tive, né, ali momentos de atendimento, onde pessoas comentavam, ah, padre, como que tem perseguição, né, religiosa? E tem mesmo. As pessoas querendo destruir a fé. Né? Nossa, eu estava fazendo na minha quaresma, a minha penitência, o meu jejum. Aí uma pessoa falou assim, ah, isso é uma besteira. E aí eu falo, a troco de quê? A troco de quê? Como que existe uma necessidade de atacar a fé do outro? E por que que existe essa necessidade? Porque a pessoa
não consegue lidar com o fato de que o outro encontrou, né, algo que fizesse ele ter atitudes muito melhores. Então eu preciso atacar. É quase que um ataque de inveja, já que eu não conheço esse Deus, então para mim esse Deus não presta. Ao invés dele falar, deixa eu conhecer esse Deus que está fazendo com que essa pessoa tenha atitudes diferentes. Deixa eu conhecer esse Deus, essa fé, que faz com que muitas pessoas queiram ser melhores a cada dia. Então que a gente possa lidar com esses ataques de cabeça erguida, né? Se você é católico de verdade, é porque você encontrou uma pérola preciosa, um tesouro precioso. As pessoas vão tentar falar para você que isso é ouro de tolo. Não é não, tá? É algo tão precioso. Cuide, cuide. E que através desse tesouro precioso você possa viver, né, a alegria de ser de Deus. Então vamos rezar juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.